Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. NS Cap. Acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Muito bem, meus amigos, dá licença que eu estou chegando aí na sua casa, estou chegando no seu serviço, estou chegando aí no seu carro. É, estamos ao vivo na TVC HD, canal 13.1, ao vivo também na Cultura FM. Eu sou Israel Espíndola e este é o TVC Agora, com transmissão simultânea na TVC, na Cultura FM e, é claro, no facebook.com/jpnewsms, facebook.com/culturatvc. Obrigado pelo carinho e obrigado pela companhia nesta manhã gelada de quinta-feira. Você viu? Passou frio? Não? Ainda bem, graças a Deus. Vamos aos destaques do programa de hoje. Três Lagoas irá sediar o 28º encontro de servidores, de trabalhadores da educação. Você sabia que 5% das vagas disponíveis em um estacionamento são destinadas aos motoristas com mais de 60 anos? É, e a casa é sua, traz dicas de emagrecimento. RCN Esporte, a classificação do Palmeiras e do São Paulo. Também tem notícias do setor policial, notícias de Paranaíba, notícias de Campo Grande. Esse é o TVC Agora. Tem o Israel, tem que ter ela, a Mari Verdan. Olá, Israel, bom dia, quintou, estou de volta e quero a sua participação aqui conosco, viu? Manhã gelada aqui em Três Lagoas, então aproveita para contar pra gente como está o seu dia, o que você está fazendo de bom. E além da sua participação, temos também muitas oportunidades e informação. Confira. Olá, Israel, bom dia para você, bom dia a todos. Celular na mão, porque já já reportagem sobre as novidades do WhatsApp. Quantos grupos você faz parte? Quantos são verdadeiramente necessários? Já já no TVC Agora de hoje. Começa a montagem da estrutura para a tradicional Festa do Folclore. Olá, Israel, bom dia a você, bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. Daqui a pouquinho a gente vai trazer informação de um homem que foi preso com 17 mil reais em produtos furtados aqui em Três Lagoas. É já já. Está no ar, pela TVC HD e pela Cultura FM, TVC Agora. TVC Agora. Sejam todos bem-vindos ao TVC Agora desta quinta-feira. Seja bem-vinda novamente. Muito obrigada. Aprendeu? Aprendi, aprendizado. Oh, meu Deus do céu, vou te falar, deu um trabalho ontem essa menina aqui, meu Deus do céu. Desespero. Mas tudo bem, tudo resolvido, bola pra frente e assim segue a vida. Obrigado você que está aí na sua casa nesse horário nobre, curtindo aí o TVC Agora. Obrigado você que está, ó, dirigindo e ouvindo a Cultura FM, está passando por Três Lagoas, seja bem-vindo. Tá indo embora? Ó, volte sempre, volte tá sempre. Bom? E você que é um internauta, sempre aí curtindo a nossa fanpage, não esquece de comentar, vai, dá o like e compartilha conosco, vai, dar essa moral pra gente. A gente precisa alcançar o maior número de pessoas para ouvir aí o nosso programa, para assistir o nosso programa e, claro, participar da promoção. Gente, eu não acredito. Olha, são R$500 que nós vamos sortear toda sexta-feira e as pessoas ainda não estão participando, né? Presente, churrasqueira, barba, um jantar pro paizão. Não está participando. Meu Deus do céu. Mas será que elas sabem como participar? Por favor, vamos Mari Verdão. Olha lá, aqui, então, ó, o WhatsApp. Nosso WhatsApp daqui na tela, 992344539. Esse WhatsApp é aqui da TVC. Mande sua nota de áudio, sua mensagem de texto. Nós vamos encaminhar um link para vocês, que é da nossa promoção Pix Verde e Amarelo, no qual você ganha R$500 toda sexta-feira. Então, participe por aqui, mandando o link, vocês preenchem a nossa... Chave é
Palavra-chave? RKN Máquinas. RKN Máquinas. Para a promoção Pix Verde e Amarelo, gente. Isso, dado o Dia dos Pais. Pagos dos Pais é tranquilo. Tranquilo, só preencher lá e concorrer. Ó, semana que vem já tem... Semana que vem não, acho que amanhã já temos sorteio já pro Dia dos Pais. Amanhã? Só que essa promoção Agosto dos Pais é o mês todo, então dá tempo sim de você participar. Detalhe, este link é seguro e não é golpe e você pode ficar tranquilo. Então, pode confiar. Participe, 992-34-4539. Play? Start. O homem foi preso pela equipe do SIG, olha só, gente. Após comprar equipamentos médicos furtados no valor de 17 mil reais. O que o cara quer comprar equipamento furtado? Meu Deus do céu. Rodrigo, conta pra gente, vai. Mais uma bela atuação da SIG aqui de Três Lagoas. Eu converso agora com o delegado titular aqui da SIG, delegado Ricardo Cavanha. Doutor, conta pra gente como é que se deu essa ação. Ocorreu um furto na noite de terça-feira na cidade de Campo Grande, onde indivíduos arrebentaram o vidro de um carro e subtraíram do seu interior diversos objetos. Dentre eles havia um equipamento médico de alto valor e outros objetos eletrônicos. Nós recebemos informações de que possivelmente esses indivíduos com os objetos poderiam estar aqui na cidade de Três Lagoas. Imediatamente acionamos as equipes e procedemos às diligências necessárias e conseguimos chegar a uma informação de que, possivelmente, eles estariam hospedados em um hotel aqui da cidade. Fomos até esse hotel, procedemos ali às investigações e conseguimos identificar qual o quarto em que eles estavam. Fomos até lá e, após indagarmos sobre esses equipamentos, negaram que estavam em posse deles, pedimos para que concedesse permissão para vistoriar o veículo que eles ocupavam. Dentro do veículo encontramos então parte desses objetos, né? O aparelho médico e um outro equipamento eletrônico de alto valor também. O restante da mercadoria, o indivíduo preso acabou afirmando que estaria sim com esse outro objeto, que era um notebook, e estaria na cidade de Campo Grande. E falou que havia adquirido todos esses objetos, avaliados em quase 17 mil reais, pelo valor de 100 reais, de um usuário de drogas, na Vila Inhanhá, lá em Campo Grande. Ele indicou aonde estaria esse notebook, através de apoio da equipe da DENAR, lá de Campo Grande, foi procedida a diligência até o local onde estava o notebook, e acabou recuperando esse objeto também, que estava em posse de uma mulher. Ela foi conduzida à sede da DENAR e lá foi também devidamente autuada pela delegacia, pela DENAR lá em Campo Grande. Ele foi autuado em flagrante aqui pelo crime de receptação, foi arbitrada a fiança, obedecendo aí os dispositivos legais, e após o pagamento da fiança, exame de corpo de delito e as devidas providências do auto de prisão em flagrante, ele foi colocado em liberdade. É importante a gente ressaltar nesse caso a integração entre as polícias, né, da capital e do interior, trabalhando aí, e um belo resultado. Sim, o resultado é sempre positivo. Quando há cooperação entre unidades de força de segurança, o resultado é sempre positivo. Seja quando há entre unidades da Polícia Civil, como foi o caso de hoje, a DENAR, a DELEAGRO, são parceiras fixas nossas, o GARRAS, são equipes que sempre estão prestando apoio a gente, mas também quando há integração entre unidades distintas, né, como Polícia Militar e Polícia Civil, quem ganha com isso não são nem as forças de segurança, mas sim a população de bem do município. Tá certo, delegado, muito obrigado pelas suas informações, e vale ressaltar que a população também pode colaborar e a população também pode fazer a sua denúncia, entrar em contato com as polícias para assim também auxiliar no trabalho que vem sendo prestado em Três Lagoas. Volto com você ao estúdio. Obrigado, Rodrigo, pela informação. Agora, gente, receptação é crime. E o que o cara quer com equipamento médico? Meu Deus do céu, eu te falava, é cada um. Parabéns aí para os policiais civis do SIG. Bom, agora um recado de importância extrema.
Quem ama, cuida, e por isso a farmácia 7 Farma cuida de você, é isso mesmo. Precisando de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no telefone 35240730 ou no WhatsApp, faça o seu pedido. A 7 Farma entrega em toda a cidade de Três Lagoas. Então peça já também o seu cartão 7 Farma e ainda tenha 45 dias para pagar. São duas lojas aqui em Três Lagoas. A loja 1 fica lá na Manuel Faria Duque, 1673, na Vila Alegre. WhatsApp 991855418. 99-185-5418. A loja 2, Avenida Clodoaldo Garcia, 1372, no bairro Santos Dumont. WhatsApp 99-108-7836. 99-108-7836. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Dando sequência aqui com as notícias desta quinta-feira, a Justiça de Mato Grosso do Sul autorizou a saída temporária de 85 presos da colônia penal de Três Lagoas neste período do Dia dos Pais. Os detentos vão sair nesta quinta-feira e voltam na próxima quarta-feira. Os presos que não comparecerem no prazo determinado serão considerados foragidos. A concessão é feita pelo Poder Judiciário com base na Lei de Execuções Penais e enviadas à Secretaria Estadual de Justiça e Segurança Pública. Ao todo, a colônia penal de Três Lagoas tem mais de 170 internos. Destes, 85 foram beneficiados e terão direito de continuar em casa até o dia 17, sem ter a necessidade de irem dormir no presídio. Durante o dia, muitos deles saem para trabalhar e retornam para a unidade. Para ter benefício do direito à saída temporária, eles precisam ter cumprido, no mínimo, um sexto da pena, se ele for primário, e um quarto, se ele for reincidente. Além disso, precisa ter bom comportamento. O preso que tiver alguma ocorrência leve ou média dentro do presídio, precisa passar por uma reabilitação de conduta, que leva até 60 dias. Só depois disso pode ter o benefício. O preso condenado por crime hediondo, como morte, não tem direito à saída temporária. Aqui em Três Lagoas, a saidinha temporária dos internos divide opiniões. Tem aqueles que são favoráveis e tem aqueles que são contrários à saidinha temporária dos internos nas datas comemorativas, como neste Dia dos Pais. Na semana passada, a Câmara dos Deputados aprovou proposta que extingue saídas temporárias de presos dos estabelecimentos prisionais. Aprovado em plenário por 311 votos favoráveis e 98 contrários, o projeto segue para o Senado, que vai analisar as alterações dos deputados. O texto aprovado é substitutivo do relator, o deputado Capitão Derrete, do PL de São Paulo, ao projeto de lei 6.579 de 2013 do Senado. O aposentado Tadeu Venceslau é contra a saidinha temporária. É muito risco que a gente tem, né? Que ele sai nessa saidinha, muitos não voltam. Eu acho que não deveria existir. Não deveria ter mais isso. Por quê? Bom, é prevenção nossa. Para nós aqui, sai de lá, muitos vai ser a... Como é que fala? A agressão que eles têm contra a gente aqui, paga para roubar essas coisas e não volta para lá mais. Dona Vânia Cardoso é favorável. Não, não sou contra, não. Por quê? Porque eles também têm direito, né? Porque só é fechado, né? Uma vez no ano e sair para fora para ver a família. Antônio Batista também é favorável à saidinha dos presos. Eu sou favorável porque eles têm família aqui fora também, né? Isso não dá o direito de alguns atos que acontecem nessa saidinha, mas eles têm família também, né? O senhor não acha que aumenta o índice de criminalidade quando eles saem? Não, achar já tem histórico, né? Eu só falo assim em termos de pessoas, né? Agora, a questão do comportamento, aí eu não cabe a mim, entendeu? Ídalo Francisco de Freitas é totalmente contra a saidinha dos presos. É uma situação dificílima. Por quê? Eles estão lá por quê? Porque cometeu algum crime. Se eles cometeram algum crime,
que deveria ser feito? Deveria ter, tipo assim, uma reeducação para que eles se conscientizassem de que eles poderiam estar na sociedade. É perigosíssimo isso. Por quê? Porque se eles já estão lá, dificilmente eles vão chegar num consenso. Eu acho que eu sou contra, mas é contra mesmo. Tem que cumprir a pena integral. Integral. Mas não cumprir a pena integral em si. Reeducar eles, dar trabalho para eles. Por quê? Nós pagamos eles para quê? Eles têm lazer, eles têm comida. Se não tem comida da boa, eles fazem um protesto. Eu sou contra. Eu sou contra. Eu, como cidadão, pago meus impostos. É dificílimo hoje. Se o país investisse na educação das crianças como um todo, na estrutura da escola estadual, nos melhores salários para os professores, tenho certeza que a criminalidade seria bem menor. Bom, agora sim, chegou a hora de você participar conosco, dona Mari Verdão. Seu Israel Espíndola. Tudo bem? Tudo bem. Por favor, peça para eles... participarem conosco, tirar foto de milhões? De tudo. Tá bom, então, gente. Tá com frio? Um pouquinho, você viu minha cobertinha? É, eu tô estranhando, não sabia se isso era uma blusa ou se você adaptou uma coberta ao corpo, mas enfim. É, as duas coisas, os dois em um, entendeu? Mari Verdão lançando moda aqui em Três Lagoas, tá vendo só? Muito bonita. É uma cobertinha. Muito bem. Gente, olha, participe conosco, a gente vai fazer agora a nossa pose de milhões. Tá preparado? Estou preparadíssimo. Não saque o seu celular. Câmera frontal. Gente, mas entra na foto também. É, gente. E pelo amor de Deus, diga o seu nome e o bairro que você está nos acompanhando, porque nós não temos a bola de cristal e a gente quer saber quem são vocês aí do outro lado. Que custa? Oxê. Não custa nada. Não custa nada. Vamos lá, então? 3, 2, 1, valendo! Muito bem! Mande pra nós, olha bem. O WhatsApp aqui, ó. 99234-4539 e já aproveita também das promoções. Sim, Pix Verde e Amarelo também tem a gosto dos pais. Ótimo! Daqui a pouco, então, quando nós retornarmos para o segundo bloco do TVC Agora, vamos falar da previsão do tempo. Será que continua esse frio? Eu acho... No segundo bloco eu conto. Quer economizar muito? Vem pra liquidação de aniversário da Giga! Descontos de até 50%! Caixa organizadora preta por R$39,99. Balança de cozinha digital, só R$29,99. Wok Garlic, Brinox, apenas R$39,99. E você parcela suas compras em até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Liquidação de aniversário da Giga! Giga, a gigante do celular. Vem aí! Quarta Costelada Beneficente do Hospital Auxiliadora. Um dia para reunir família e amigos para saborear uma deliciosa costela de chão e acompanhamentos. Dia 14 de agosto, domingo, no Arena Mix, a partir das 11 horas. Durante a programação do Moto Show, toda a renda será revertida para o setor de hemodiálise. Vendas e convites. Entrada principal do Hospital Auxiliadora pela Rua Paranaíba. O evento que já virou tradição em Três Lagoas e região. Informações 2105-3571. Dalbertão, essa tinta aqui, ó? Essa mesmo, Mirandinha. Cabelos ao vento. Cabelos ao vento. Tinta para piso, velo piso, lata 18 litros a partir de R$209,90. Textura e grafiato, caixa 20 quilos, várias cores, a pronta entrega a partir de R$84,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. Meio milhão? É pra já!
Separa meio milhão pro MS Cap dessa semana. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. No especial do Dia dos Pais, mais de meio milhão de reais em prêmios. Do primeiro ao terceiro, sorteio 10 mil em cada. No Super Giro, 20 prêmios de 5 mil. E no quarto sorteio, 400 mil reais. Compre já o seu. MS Cap, ajude e concorra. De volta com o TVC agora desta quinta-feira, 11 de agosto. Olha imagens externas da rua Paranaíba para você que está acompanhando pela TVC HD e também nas redes sociais. O céu de brigadeiro azul e limpo. Termômetros neste momento aqui em Três Lagoas, 18 graus. Que manhã gelada aqui em Três Lagoas. O pessoal, inclusive, já nas redes sociais, já comentando, pedindo para o frio ir embora. Mas assim, até que foi gostoso, né? Choveu, fez um friozinho, hoje caiu um pouco mais a temperatura. Assim, ainda bem, né? Porque estava demais de seca. Agora, enfrentar esse friozão naquela seca ia complicar muito, né? Agora, quer saber se vai continuar fazendo frio? Bom, então vamos conferir então a previsão do tempo para hoje aqui em Três Lagoas e as principais cidades da costa leste de Mato Grosso do Sul. Nesta quinta-feira, a previsão é de sol sem nuvens durante o dia e à noite o tempo permanece aberto. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 9 graus e a máxima de 21 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 11 graus e a máxima de 22 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 10 graus e a máxima de 21 graus. Em Inocência, a mínima é de 7 graus e a máxima de 19 graus. Em Água Clara, a mínima é de 11 graus e a máxima de 22 graus. A boa notícia é que o frio começa a ir embora a partir da tarde de amanhã, da sexta-feira. Amanhã de sexta-feira ainda amanhece aí com a temperatura mínima de 12 graus, mas como eu disse, começa a ir embora no sábado 16, no domingo 18 e na outra segunda-feira 20 graus. Ou seja, o frio está indo embora. Se você é do time que não gosta do frio, pode ficar tranquilo e aproveitar mais esse dia, tá? Por volta das 4 horas da tarde, os termômetros voltam a cair novamente aqui em Três Lagoas, mas o final de semana será tranquilo. Agora vamos até Campo Grande, nos estúdios da CBN, falar com a Glória Maria. Glória, ontem, né, nós ficamos aqui de papo sobre frio. Pois é, menina, fez um frio de lascar aqui em Três Lagoas. A mínima registrada na manhã de hoje foi de 9 graus. Então, antes, para a gente começar o nosso bate-papo, eu já te pergunto, como é que está o clima aí em Campo Grande? Bom dia. Bom dia, Israel. Bom dia a todos os nossos TVC. Israel, ó, aqui continua frio, tá um solzinho, a mínima é de 8 e a máxima de 20. Para mim, que odeio frio, assim, está insuportável. Hoje na parte da manhã eu passei bastante frio aqui na redação. Mais uma do time que não gosta do frio, eu também me incluo, tá, Glória? Bom, mas agora vamos falar de golpe, porque o INSS está alertando para ações de criminosos, é isso mesmo? E pelo WhatsApp, Glória? Isso, Israel. O destaque de hoje é um alerta para os beneficiários do INSS, porque os criminosos estão usando dados pessoais de segurados para aplicar golpes. As abordagens acontecem, né, por carta, e-mail, ligação e mensagens via WhatsApp ou SMS. O golpe funciona da seguinte forma: os criminosos se passam por servidores e pedem para que a vítima envie documentos para evitar o bloqueio dos pagamentos. Em alguns casos, os criminosos chegam a enviar, inclusive, links para que os segurados realizem a biometria facial. Ciente da ação, o INSS divulgou uma nota com precauções para evitar esse tipo de ação. E eles alertam ainda que o INSS não pede nenhum documento, nada por WhatsApp ou por aplicativos. A forma correta de realizar a biometria facial deve ser feita exclusivamente pelo aplicativo gov.br. Então fica aí o alerta para quem está nos assistindo.
Certo, Glória, obrigado pela sua participação. Lembrando que amanhã já é sextou, tá? Exatamente. Estou ansiosa. Então você tem um compromisso conosco aqui no TVC Agora. Até amanhã, tchau. Até, Israel. Bom, e a gente segue por aqui ainda trazendo muita informação, porque quer economizar muito? Então vem para a liquidação de aniversário da Giga. Desconto, gente, de até 50%. Cesto estelado, 30 litros, só R$ 19,99. Mop esfregão de 12 litros, apenas R$ 69,99. Portão de segurança PET com prolongador, R$ 129,99. E ó, melhor, você parcela suas compras em até 12 vezes sem nada de juros nos cartões, hein? Ofertas válidas até o dia 31 de agosto de 2022 ou enquanto durar os estoques da liquidação de aniversário da Giga, a gigante do celular. Você sabia que 5% de todas as vagas disponíveis em um estacionamento são destinadas aos motoristas com mais de 60 anos e mais 2% são vagas para motoristas com portadores de deficiência. Em Três Lagoas, na região central, há inclusive até mais vagas que isso ofertadas para este público. O problema é que não muitos condutores acabam desrespeitando. O seu Valmiro tem 66 anos de idade e desde que completou 60, solicitou a emissão do cartão de idoso para estacionar em vagas preferenciais. O pedreiro comenta que vez ou outra vê a vaga de idoso ocupada por quem não deveria estar lá. É, muito acontece disso aí. Às vezes a pessoa nem não é idoso e está lá, tampando a vaga. Acontece sim, já vi isso aí. Roubando a vaga, aí eu fico circulando até achar. Já o seu Ney Dagnes é também idoso e possui o mesmo cartão que o seu Valmiro. Na correria, ele estacionou o carro na vaga preferencial, mas esqueceu de deixar o cartão no painel do veículo. Tem o cartão do idoso, sim, tá ali no porta-luva do carro. Estacionou na sua vaga preferencial. E esqueci de pôr o cartão. Oh, meu Deus, o mais difícil o senhor fez com o seu cartão? Foi. Na correria do dia. É, que um pouquinho de pressa, mas isso não justifica, né? Agora, o contrário já aconteceu? O senhor viu ali a vaga preferencial e viu que uma pessoa que nem tem o cartão estava ali estacionada? Já, em mercado isso acontece muito, né? As pessoas não respeitam a vaga do idoso e muito menos a do deficiente. E aí, o que o senhor faz? Aí... Passa outra vaga. Eu procuro outro lugar, né? Não vou criar confusão com pessoas. Não vale a pena, né? Não compensa. A vaga especial é um direito assegurado por lei federal com uso regulamentado por resolução do CONTRAN, que determina 5% do total de vagas destinadas a idosos e 2% destinadas a motoristas portadores de deficiência. Na região central de Três Lagoas, esse percentual mínimo é ofertado a estes dois públicos. Quem confirma é Edgar Wegner, diretor do Departamento de Trânsito em Três Lagoas. Ele é atingido. A área central ele tem uma atenção maior também por conta disso, por conta que tínhamos uma zona azul e também porque é um local que você tem muito veículo transitando, tem muito veículo estacionando, né? Então ali a gente tem inclusive um pouco a mais do que a porcentagem mínima exigida por lei. Mas existe a possibilidade de aumentar? É possível sim, ou pelo menos termos mais vagas, né, dentro do quadrante da área central, né? Então tínhamos uma zona azul, essa zona azul já tinha um quadrilátero, foi feito já uma expansão e teríamos uma terceira expansão. Então a gente tem novas vagas ali e conforme a cidade vai crescendo, a gente vai tendo mais necessidades, a gente vai se adaptando e vai sim fazendo mais vagas. Segundo o levantamento do Departamento de Trânsito de Três Lagoas, de janeiro até agosto deste ano, 31 motoristas foram multados por estacionar irregularmente em vagas preferenciais. A maioria dos condutores infratores estacionou em vagas destinadas aos motoristas com portadores de deficiência. Segundo o Código Brasileiro de Trânsito, o uso de vaga especial sem credencial é infração gravíssima, sujeita a multa de R$ 293,00 com 7 pontos na carteira, além da remoção do veículo.
E atenção, motoristas, isso vale em vagas de estabelecimentos particulares, como shopping e supermercados também. Pode, primeiramente, ser lavrado auto de infração pró, pode sim, né? A lei diz que todo local, mesmo que particular, mas que dê acesso ao público, não é então algo privado, ele, embora seja privado, ele tem esse acesso ao público, pode sim ser lavrado auto de infração. Quanto à necessidade, é uma previsão legal, né? Então, quando a gente tem a autorização para ter o funcionamento daquele estabelecimento, essa questão das vagas também, ela tem que ser observada, tanto por conta de plano diretor, como também das demais leis. Pode ligar para o departamento, então o número é 3929-9959, né? E ali a gente recebe realmente sempre muitas denúncias e, na maioria das vezes, são pessoas que têm o cartão, chegam até o local e observa que a vaga está sendo utilizada por uma pessoa que não necessita, né? Não precisa ou não tem um cartão para isso. Aos que possuem o direito da vaga especial, precisam solicitar a emissão do cartão. A do idoso é uma pessoa que já tem 60 anos e ela precisa de documentação, um documento de identificação, né? A gente prefere que seja a habilitação por ter o numeral do CPF e o comprovante de residência. Já para a pessoa com deficiência, as mesmas documentações, adicionado um laudo que demonstre que ele tem uma redução na mobilidade, né? Respeito, eu só posso dizer isso, respeito, cada um tem que respeitar aí o direito do outro, tá certo? Mari Verdão, você já está por aqui e eu quero saber, temos participantes? Com certeza, temos fotos, temos mensagens. Eu espero que não tenha aquelas imagens desagradáveis neste horário para as pessoas que estão acordadas desde as 5 da manhã trabalhando apenas com um cafezinho. São preto. Mensagens agradáveis. Não defenda, porque você é culpada de toda a rádio. Depois... Ah, mas sabe o que acontece? São mensagens eu vou... não, agora agradáveis. Eu vou falar. Diga, ó. Vocês mandam ela dar risada, aí nós vamos para o intervalo, ela, tô com fome. O tempo inteiro, gente, mas é claro, e hoje, e como todos os dias, eu não tomei café da manhã, sempre estou com fome. Vamos desbloquear aqui, Mari, então Verdão. Vamos ao... Quem é? Opa! Vamos às mensagens, nós, quem mandou foi entrar. O senhor Horacildo, lá do Paranapungá. Não pedi para você entrar na foto? Da próxima vez, o senhor entra bem aqui, assim, fica no meio aqui, ó. Um abraço para o senhor. Obrigado pelo carinho, meu amigo. Ótimo dia aí para você. Você também. Opa! Temos Madô. Só que eu não sei com quem que ela está. Madô. Depois Madô. Me manda. Será que é a professora? Beijo. Será que ela foi teacher. no dentista? É médica? Manda. Ah, é médica, porque aqui, ó. Parece que é médica, isso né? Mesmo. Tudo bem, um beijo. Beijo, tá? Madô, você tá linda. Próxima. Tá bom? Oi, tudo bem? Me chamo Sônia e assisto o programa todos os dias. Um abraço pra todos os TVC, moro na Quinta da Lagoa. Sônia, um beijo, beijo pra você, Sônia. Um abraço pra todos da Quinta da Lagoa. E obrigado pelo carinho. Isso mesmo. Mais uma mensagem. Bom dia, Israel e Mari, curtindo o friozinho aqui, comendo uma rabada com mandioca. Essa é a Marlúcia, tá vendo? Ela não mandou a foto, mas ela disse obrigado, que ela tava comendo. Obrigado, Marlúcia. Você entende o que é fome. Obrigado. Um beijo pra você, manda, minha querida. Manda, Marlúcia, manda. Obrigado. Manda. Não mando. Para de causar. Nossa, faltou ontem, tá causando e vai sair de férias. Ai, gente. Olha que fotona. Também gostei. Que foto. Bom dia, seus lindos. Lindo. Mari, você está linda com essa blusa. Sou a Gelva Aparecida do Gelva. Jardim Maristela. Beijo, sua linda. Beijo, Gelma. Obrigada. Qual é o bairro mesmo? Jardim Maristela. Ah, o Jardim Maristela. Meu Tô jardim. Um abraço pra todos vocês, Jardim Maristela. Um abraço. Eu quero essa foto, tá? Tá, vou te mandar depois. Esse aqui, bom dia, Mari Israel. Oi. Sou a Maria do Vila Nova, Maria? É isso mesmo? Maria do Vila Nova. Maria, você me pediu o link da promoção do Dia dos Pais, tá? Junto com tá o junto. Pix. Verde e amarelo, eu mandei pra você, tá bom? Vai lá, clica lá, participa. Beijo, participe, boa Beijo. Sorte. Beijo, obrigado pelo carinho. Próximo. Olha quem está nos acompanhando hoje, mas pelo celular. Gi. Ô, Gi, sabe o que eu ia te falar? Aproveitando rapidinho, ela me mandou um presente, Gi, mas a Karine deixou em cima da minha mesa, eu não sabia de quem que era. Depois você mandou e aconteceu as coisas com o meu Instagram, mas, ó, depois eu vou postar. Eu amei, viu? Amei. Gi. Gi. Me mandou um presente. Pra quê? Tá vendo? Ficou bravo, Gi. Não, eu pergunto pra quê? Gi, manda pra ele pra depois. Quê? Ai, Maristela, não tem uma vez que você tá falando. Vai, beijo, minha querida. Vai, próximo.
Opa, e aí, Marcelo? Marcelo, inclusive, tá pedindo pro Fê ir embora. Vai embora, calma, Marcelo. Aproveita. Calma, tá chegando. Tomar aquele vinho de boa, sossegado. Tá enchendo. Ó, você não foto, já encheu, olha. Não, hoje ele tirou foto certa aqui, nós estamos acompanhando aqui. Valeu, Marcelo. Um abraço. Um abraço, Marcelo. Temos mais? Temos. Bom dia, Deus abençoe a tarde de vocês. Pra você também, Deus te abençoe. É a Leia que mandou essa. Um beijo, Leia. Amém, Leia, Deus abençoe beijo. Você também. Beijo. Ah, Mari Verdão, eu preciso mandar um abraço e um abraço muito carinhoso para as pessoas que assistem a reprise do TVC Agora. Com certeza. E mandam mensagens também pelo nosso WhatsApp. É claro que a gente não vai conseguir ler na hora que é uma reprise, mas no dia seguinte eu estou lendo as mensagens e eu fico muito feliz por você também estar participando da reprise, tá certo? Com certeza. Muito obrigado pela audiência. Muito obrigada. Então não sai daí não, tem mais aí. Tem mais? Já já voltamos. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company, fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. Fecha mês Todimo. Confira as melhores ofertas. Piso 57 por 57 a partir de R$27,90. Vitro em alumínio branco R$329,90. Telha Brasilite 6mm 366 por 1,10 R$104,90. Tinta Quintone Fosco R$169,90. Bacinho Cepa Zip com caixa R$379,90. Compre em até 12 vezes sem juros no cartão Todimo. Fecha mês Todimo. Só até sábado. Ô, Dalbertão, essa tinta aqui, ó. Essa mesmo, Mirandinha. Cabelos ao vento. Cabelos ao vento. Miranda, acorda, homem. Acorda, Mirandinha. Tinta para piso, velo piso, lata 18 litros a partir de R$209,90. Textura e grafiato, caixa 20 quilos, várias cores, a pronta entrega a partir de R$84,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. Quer economizar muito? Vem pra liquidação de aniversário da Giga! Descontos de até 50%! Sexto telado 30 litros, só R$19,99! Mop esfregão 12 litros, apenas R$69,99! Portão de segurança pet com prolongador por R$129,99! E você parcela suas compras em até 12 vezes sem nada de juros nos cartões! Liquidação de aniversário da Giga! Giga, a gigante do celular! Vem aí! Quarta Costelada Beneficente do Hospital Auxiliadora. Um dia para reunir família e amigos para saborear uma deliciosa costela de chão e acompanhamentos. Dia 14 de agosto, domingo, no Arena Mix, a partir das 11 horas. Durante a programação do Moto Show, toda a renda será revertida para o setor de hemodiálise. Vendas e convites. Entrada principal do Hospital Auxiliadora pela Rua Paranaíba. O evento que já virou tradição em Três Lagoas e região. Informações 2105-3571. Volta com o TVC Agora desta quinta-feira, manhã gelada aqui em Três Lagoas. Para você que está acompanhando o TVC e também nas redes sociais, imagens da rua João Carrato, centro, né, de Três Lagoas. E os termômetros não querem subir não, viu, meu povo? A máxima não passaria dos 23 graus, mas ainda continua nos 18 graus
aqui em Três Lagoas. Já falamos da previsão do tempo, não há chuva para hoje aqui em nossa cidade e os termômetros começam a declinar a partir das 16 horas e a mínima será de 12 graus amanhã ao amanhecer, tá certo? Vamos falar agora de WhatsApp, né? Quem é que não tem esse aplicativo de mensagem mais popular do mundo? Agora, o aplicativo oferece a opção de tirar o online e até de sair a francesa dos grupos que não deseja mais participar. A repórter Tati Simon foi para as ruas de Três Lagoas para saber se essas novidades vão agradar os internautas aqui. Acompanhe. Sair de fininho daquele grupo chato no WhatsApp ou ainda estar online e invisível ao mesmo tempo no aplicativo de mensagem? Tudo o que muitos usuários mais queriam e que agora é uma realidade possível. O app anunciou as novidades nesta semana e os recursos serão liberados aos poucos. Nas ruas, os internautas três-lagoenses aprovam as atualizações do WhatsApp. Você está em quantos grupos de WhatsApp, mais ou menos? Acho que 4. Todos de trabalho, de família, de amigos? Os 3. E você tem algum grupo que você tá lá, que você nem olha, ele é silenciado, ele é chato? Todos. Todos são silenciados. E você fica com vergonha de sair? É, prefiro silenciar. Aí você fica ali quietinho, fica, né? Quietinho, deixa eu não respondo, nem olho as mensagens. Você viu a novidade do WhatsApp, que agora você pode sair do grupo sem as pessoas verem que você saiu? Não conheci ainda. Você pode sair, não vai marcar lá que o João saiu do grupo. Olha é que mesmo? Você sai a francesa. É mesmo? Sabia não. É só atualizar como que funciona? Uhum, é? Atualizar. Não sabia não. Vai sair agora do grupo da família? Não, vou continuar lá, né, tadinhos. Ah, mais ou menos uns 10, 15. Vou saindo de alguns, não dá. Trava. Mano, meu celular tá tra. Vai. Ô, oh, que. É muito converseiro. É muita gente desocupada, eu não dou tempo, não dá tempo responder. Desses 10 grupos, quantos ali são os mais importantes que você está sempre de olho? Ah, são uns 5. É da família, da igreja, é os amigos mais próximos. É pouquíssimo, é 3, 4, por aí. E os outros grupos você está por quê? É o quê? É a oferta do mercado? É loja de móveis, é loja de perfume, de roupa, é um monte de coiseira. Você nem vai comprar. Nunca, não tem dinheiro, como que compra? Mas tá lá olhando. Aí, a gente olha, a gente é curioso, né? Outra novidade no WhatsApp é que você pode ficar online e ele não vai mostrar que você tá online. Você pode visualizar a mensagem da pessoa e não vai mostrar que você tá online. Não, que a pessoa não vai me incomodar. Você vai olhar e ela não vai te cobrar. Ai, que tudo. Pessoa? Ai, é meu sonho, né? Ficar lá e ninguém me incomodar. Seu Vladimir, o senhor tem WhatsApp? Tenho. Está em quantos grupos de WhatsApp? Nenhum. Nenhum? Nenhum grupo? Nenhum grupo. Por quê? Porque tem pessoas que não têm alfazeres e fica mandando pra gente aquilo que não deve. Se você recebesse só coisas interessantes, assuntos políticos, assuntos de cultura, vamos lá. Mas tem gente que só manda coisa que você não deve nem ver. Aí eu olho aqui, aí você vai ver aquilo para ficar nervoso? Aí você sai do grupo? Eu saio do grupo. No primeiro dia eu falo, não vou entrar nisso não. E sai do grupo? Saio do grupo. Quantos grupos no WhatsApp você está fazendo parte? Uns 10, eu acho. E são todos grupos que você tem que estar? Não. Poderia sair? Pode. E não sai por quê? Eu acho que ela está aqui, ó. Nem abre, nem vê. Nem carrega as fotos. Verdade. Nem responde os bom dia. Raramente. Uma novidade do WhatsApp é que você pode sair do grupo e não vai aparecer. Você sai a francesa, não vai aparecer que você saiu. Vi ontem. No Instagram. Ótimo. Bom que ninguém vai ficar me perturbando. Ah, porque você saiu, porque você não tá mais lá, que não sei o quê. Ótimo. A outra novidade é que você pode ficar online sem aparecer que gostei está online. Gostei também, gostei. Top. Aí como é que vai rastrear o namorado? Ah, não tem problemas. A gente dá um jeito. Outros artifícios. Outros modos.
outros caminhos. Para ocultar o online da sua conta do WhatsApp, é necessário ir até configurações, selecionar conta e depois em privacidade. Em seguida, clique em visto por último e online. Escolha quem pode ver o seu visto por último, se todos os seus contatos ou para somente os meus contatos. Faça o mesmo com a opção do online. Ao esconder o seu online e o seu visto por último, você também não conseguirá ver essas informações nas contas de outras pessoas. Sair à francesa dos grupos que você não quer mais fazer parte e ainda estar online no WhatsApp sem que os seus contatos visualizem que você está com o celular na mão. Esses são pedidos já antigos dos usuários do WhatsApp e que agora o aplicativo finalmente conseguiu atendê-los. O WhatsApp está atento ao que os usuários mais desejam e não quer perder para outro aplicativo toda a sua clientela. Para Leonardo de Paula, CEO de uma agência de publicidade de Três Lagoas, as novidades agradam os internautas e ainda dá uma dica para quem usa a rede como ferramenta de negócios. Então, isso é bem bacana, que às vezes você está num grupo da família ou de algum trabalho, você consegue sair dele sem que todo mundo tenha essa visualização. Mas vale ressaltar se aquele grupo não tem um network bem legal para você, por exemplo, do trabalho ou um grupo de happy hour de vários empresários, então avalie isso. E às vezes, ao invés de você sair, silencie apenas o grupo e vai acompanhando as notificações quando você tiver aquele tempinho. O publicitário destaca ainda que utilizar o WhatsApp para dialogar e aproximar-se do seu cliente requer dos empresários atenção às estratégias digitais. Não fique mandando aquele bom dia, boa tarde, boa noite todo dia, aquela mesma oferta todo dia. Faça um planejamento semanal. Por exemplo, na segunda-feira você vai trabalhar uma arte institucional, falando os valores da sua empresa, por que consumir na sua empresa. Na quarta você pode mandar uma oferta, na sexta algum outro comunicado. Tenta trazer uma humanização naquele grupo, porque senão você vai acabar perdendo o seu engajamento naquele grupo e o pessoal vai estar saindo dele. Além dessas duas novidades, o internauta vai ganhar ainda um novo recurso: o bloqueio de captura de tela em mensagens de visualização única. As três funções objetivam aumentar a privacidade dos usuários no aplicativo e todas elas serão lançadas em datas diferentes ainda neste mês. Já estou aqui no meu WhatsApp, vendo, já está atualizado, mas aí eu faço uma pergunta para você. O aplicativo de WhatsApp não é apenas para mensagens? Não é? Então, por que o povo cria grupo? Por que o povo vai lá criar grupo de happy hour? Grupo da igreja. E o pior é que o grupo de onde for é para facilitar a comunicação. Falou, ó, teremos uma reunião, tal horário, beleza. Não, aí o povo começa, bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Para quê? Manda para a pessoa um bom dia. Melhor, liga. Tudo bem, seu Ricardo? Ah, meu queridão, saudade de você, seu lindo. Bom dia para você. Né? Mais fácil. Pro brasileiro criando problema. Ó, e para você não ter problema... Eita, rapaz, mas que essa semana tá bom demais, hein? MSCAP Campo Grande Região. Filantropia premiável e adquirir o título, você ajuda o Hospital do Amor de Campo Grande, cedendo direito de resgate e ainda concorre a prêmios. A renda é revertida para a prevenção e tratamento do câncer das pessoas que utilizam o Hospital do Amor de Campo Grande. Então, além de você poder ajudar muita gente que está precisando, ainda pode ganhar e muito. Nessa semana, R$ 20,00. Você pode ganhar R$ 400 mil. Meu Deus do céu. Comprou, Mari Verdã? R$ 400 mil no quarto sorteio. Porque no primeiro sorteio, você tem R$ 10 mil. No segundo sorteio, você tem mais R$ 10 mil. E no terceiro sorteio, também R$ 10 mil. E no quarto sorteio, R$ 400 mil. Dinheiro, gente, é dinheiro. O MSCAP é regional e, por isso, muito mais fácil de ganhar. Por R$ 20,00, você concorre à dupla chance e ainda tem 20 giros da sorte de R$ 5 mil
pancada. Três Lagoas está de pé quente, hein? De mais gente, mais um giro da sorte saiu aqui para nossa cidade. Então acredita na sorte, quem sabe agora não é a sua hora. E lembrando que você agora acompanha o sorteio ao vivo aqui na sua TVC HD, todo domingo às 9 horas da manhã. Você ajude e concorra. MS Cap Região, até domingo, hein? E boa sorte! A 32ª Festa do Folclore de Três Lagoas, que será realizada na semana que vem, vai contar com participação de mais de 120 instituições e com cantores consagrados da música popular e, claro, da música sertaneja. A estrutura para a tradicional Festa do Folclore de Três Lagoas já começou a ser montada. Serão 4 dias de muitas atrações. A festa vai começar de 18 a 21 de agosto na esplanada da NOB, com entrada gratuita. A Festa do Folclore terá praça de alimentação e contará com 25 instituições e entidades sem fins lucrativos de Três Lagoas, sendo que a renda oriunda das barracas serão utilizadas no custeio dos projetos oferecidos pelas instituições. A organização da praça ficará sob a responsabilidade da Abrazel. Além da praça de alimentação, haverá também espaço de artesanato com crochê, tapetes, bijuterias, produtos de reciclagem, entre outros que serão comercializados pelos artesãos da Associação Costa Leste e outros parceiros. E de acordo com o diretor de cultura, Erickson Plesley, a programação já está definida. Com a programação no dia 18 ao Miss Sater, nacional, né? No dia 19, Renex Limões, dia 20, Daniel. Além da programação nacional, nós teremos também a programação local, com artistas da nossa cidade, a programação com danças folclóricas, praça de alimentação, as tendas do pessoal da economia criativa do artesanato. Além das apresentações dos cantores de renome nacional, vamos ter ainda na tradicional Festa do Folclore apresentações culturais de grupos aqui de Três Lagoas e da região. Um grupo de professoras aposentadas do Sinted também vai participar com a apresentação da dança Ciranda Pantaneira. A professora Sandra Porto falou da participação do grupo no evento. São 18 participantes, todas aposentadas. E por que vocês decidiram participar? Porque nós já iremos participar mesmo dia 25 no Congresso Estadual que haverá aqui em Três Lagoas. Então nós já aproveitamos, né, que vai ser uma dança pantaneira, típica de danças folclóricas, né, e já aproveitamos para fazer parte dessa atividade da nossa cidade. Sandra destaca a importância da Festa do Folclore para a cultura. É a tradição, né? Resgatar toda aquela atividade pantaneira, as comidas, né? Tudo que há de melhor na nossa cidade, no nosso estado, né? No Brasil, né? Eu vou. E você, vai? Tá tudo pronto já? Vai ser uma festona incrível. E por falar em incrível, quando nós fizemos o primeiro RCN em ação com Eugênio Mussac, muita gente ficou assim, nossa, que fantástico, porque são pessoas que vêm palestrar e tirar você assim da sua zona de conforto, mostrar um novo mundo e principalmente promover a sua inteligência, assim, cara, eu posso. Não vai ser diferente na semana que vem com o Teco Medina. Porque quando o assunto é dinheiro, Teco Medina é especialista, gente. Economista, palestrante, apresentador da rádio CBN e presença frequente em programas de TV e grandes podcasts. Então, tá esperando o quê para participar dessa mais uma, né? Desse mais um RCN em ação? Ó, a palestra começa pontualmente às 7 horas da noite. E para garantir seu ingresso, você pode trazer até aqui o grupo Uma Fralda Geriátrica Tamanho G, para ajudar aí a casa do Asilo dos Idosos, ou você pode acessar o nosso site rcn67.com.br/RCN em ação e preencher o cadastro e já vai, aí já tem garantido a sua participação. Gente, conhecimento nunca é demais, então participe. Realização Grupo RCN, juntos a gente faz
a diferença. Vamos até Paranaíba, porque a UEMS, né, de Paranaíba inaugurou novos laboratórios para os cursos de pedagogia e direito. Obras de melhorias de infraestruturas, como vestiário, também foram entregues lá ao campus. Alex Santos tem os detalhes. E nesta semana foi entregue o prédio do Núcleo de Práticas Jurídicas, também do Laboratório de Brinquedos, voltado para o curso de pedagogia, 20 aparelhos de ar-condicionados, além também da assinatura de um convênio para a construção de duas salas para o curso de Ciências Sociais na Universidade Estadual do Mato Grosso do Sul, campus de Paranaíba. A solenidade contou com a presença do reitor e professor Dr. Laércio Alves, também da vice-reitora, a professora doutora Celi Correia, dos coordenadores dos cursos da unidade, também do prefeito municipal aqui de Paranaíba, Michael Queiroz. As entregas têm como objetivo fortalecer o ensino, também a pesquisa e extensão, e que foi possível também com o apoio do governo do estado, assim também como da bancada federal. Segundo Laércio Alves, que é o reitor da universidade, o momento é de muita celebração após diversas conquistas alcançadas, como a formação dos professores e técnicos, além também do aumento dos auxílios. A oportunidade, o prefeito Michael Queiroz também colocou à disposição da universidade dois ônibus escolares para levar os alunos aos Jogos Inter-UEMS, que acontecerão em outubro de 2022, e solicitou também ao reitor a destinação de um restaurante universitário com o apoio da prefeitura, além também da doação de um terreno que beneficiará os alunos. Obrigado, Alex Santos, pela informação. Agora é hora de eu pegar na sua orelhinha assim, ó, e dar uma puxadinha, viu? Porque temos duas promoções em andamento. O Pix Verde e Amarelo, que nós iremos fazer um Pix no valor de R$500 para você e você não está participando. Não quer? Faz o seguinte, participa e doa. Promoção... Duas pessoas aqui que quer. Não é? Imagina? Eu, você. R$500? Participa, meu querido. Dá e tempo. Também a promoção a gosto dos pais, que você pode presentear o seu pai. Ah, mas eu não tenho pai. Então presenteia o cunhado. Ah, mas meu cunhado, o avô, enfim. Faça o que você bem entender, mas eu quero que você participe. É uma chance que você está tendo aí de ganhar aí R$500 e um presente. Pois é. Vamos para as fotos? Vamos não. Então para quem está participando, né? Isso que eu ia falar. Tá, vamos desculpa. Para nossas participações. Pensei que você queria falar. Não, quero. Vamos então fala. Lá. Quem mandou essa foto? Vamos de fotinha, deixa eu ver aqui o nominho. A Sandra. Não, a Sara do Santa Rita, ligadinha é com vocês. É Sara, dona Mari? A Sara. Não briga comigo. É a Sara. Sara. Beijo pra você, beijo, obrigada, Sara. Viu? Ó, boa sorte, eu sei que você já deve estar participando aí da nossa promoção. É, R$500, boa sorte. E agora temos aqui a participação do Cidinho. Não Cidinho, quero olhar. Um abraço. Eu sei que o Cidinho e você estão de complô, não estou olhando. Não estou olhando. Ele tá vendo, Cidinho. Não, nosso estou... retorno, ele tá vendo que aqui nós temos uma comida muito assim, nossa, que delícia. Olha, arroz, feijão, batatinha, abobrinha, quiabo. A participação da Mari Verdão e do Cidinho nesse programa. Ô, diretor, tá querendo bloquear a gente. Já liga lá no RH lá e já pede já lá o bloqueio do Cidinho e da Mari Verdão. É, isso. Ah, já vai me bloquear, ó. Ô, que é isso? Não, Cidinho. Brincadeira, Cidinho. Um abraço pra você, meu irmão. Sucesso sempre aí, tá? Cidinho, obrigada pela sua participação, ó. De modesta parte, tá dando água de fome na boca. Depois, tá? Próximo. Não dei. Acabou? O diretor já brigou com a gente. Sério? É. Não, diretor, é brincadeira. Pode deixar mais uma foto dela, só mais uma foto. Opa, quem que é esse fera aí? Esse é o Ademário, que tá aqui também junto com a gente todos os dias. Ademário, um abraço Valeu, pra você, viu? Obrigado, hein? Valeu, sucesso sempre. Friozinho por aí, né? E obrigado pra você, por vocês todos, né? Mesmo que você não mandou sua mensagem de texto, nota de áudio, obrigado por você estar sintonizado no TVC agora. A gente brinca, se diverte, porque, pô... Amigo é amigo, amigo, né, gente? Amigo. Família é família. Tamo junto sempre. No próximo bloco tem A Casa é Sua, hein? Tem, emagrecimento. É? Não perco. Fecha mês Todimo. Confira as melhores ofertas. Piso 57 por 57 a partir de R$27,90. Vitro em alumínio branco R$329,90. Telha Brasilite 6mm 366 por 1,10, R$104,90. Tinta Quintone Fosco, R$169,90. Bacia Zepa Zip com caixa, R$379,90.
Compre em até 12 vezes sem juros no cartão Todimo. Fecha mês Todimo. Só até sábado. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MSCAP e cedendo o direito de resgate. Meio milhão? É pra já! Separa meio milhão pro MSCAP dessa semana. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. No especial do Dia dos Pais, mais de meio milhão de reais em prêmios. Do primeiro ao terceiro, sorteio 10 mil em cada. No Super Giro, 20 prêmios de 5 mil. E no quarto sorteio, 400 mil reais. Compre já o seu. MSCAP, ajude e concorra. Quer economizar muito? Vem pra liquidação de aniversário da Giga! Descontos de até 50%. Caixa organizadora preta por R$39,99. Balança de cozinha digital, só R$29,99. Wok Garlic, Brinox, apenas R$39,99. E você parcela suas compras em até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Liquidação de aniversário da Giga! Giga, a gigante do celular. Dalbertão, essa tinta aqui, ó. Essa mesmo, Mirandinha. Cabelos ao vento. Cabelos ao vento. Miranda, acorda, homem. Acorda, Mirandinha. Tinta para piso, velo piso, lata 18 litros a partir de R$209,90. Textura e grafiato, caixa 20 quilos, várias cores, a pronta entrega a partir de R$84,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini, 320 Centro, e outra na Bruno Garcia, 594. Vem aí! Quarta Costelada Beneficente do Hospital Auxiliadora. Um dia para reunir família e amigos para saborear uma deliciosa costela de chão e acompanhamentos. Dia 14 de agosto, domingo, no Arena Mix, a partir das 11 horas. Durante a programação do Moto Show, toda a renda será revertida para o setor de hemodiálise. Vendas e convites. Entrada principal do Hospital Auxiliadora pela Rua Paranaíba. O evento que já virou tradição em Três Lagoas e região. Informações 2105-3571. De volta com o TVC agora, e neste bloco é muito especial porque chegou ela. Senhora Tati Simon Matsuda. Picou amarelinho, tocou essa trilhinha, você já sabe que eu cheguei. E aí, boa tarde, tudo bem? É quinta-feira. Amanhã já é sexta. Ai, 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 ai. Tá de plantão, bonita? Eu não. Eu também. Você tá? Não, então. Também. Então, esse final de semana promete. Opa, opa. A gente opa, nunca tá de plantão. Discórdia aqui dentro agora? O que, que é isso? Ué, tem um dono de agenda de rotina aí dos plantões, filho, que eu não tô sabendo. O nome do pai é trabalho. E o sobrenome? Também. Também. Diga aí. Vai, vamos. Bora. Vamos de A Casa Sua? Roda a vinheta aí, vai. Hoje é quinta-feira, dia do nosso quadro Mari Help, e a dona do quadro, Mari Verdun, juntamente com Alana Biava, traz aí pra gente uma dica pra você que quer emagrecer ou precisa ali perder uns quilinhos. É um método super diferente e que não faz uso de nenhum medicamento, é 100% natural. Vamos acompanhar então. Emagrecer até 15 quilos em 60 dias não é nada fácil, né, gente? Mas também não é impossível. No Help de hoje, quem conversa conosco sobre este assunto é a Alana Biava. Ela é licenciada do programa Afine-se aqui de Três Lagoas. Alana, fica à vontade, seja bem-vinda. Obrigada, Mari, obrigada pelo convite. Imagina. Alana, explica um pouquinho pra gente como funciona esse método de emagrecimento. Ele é um programa, né, ultra supervisionado,
onde ele é focado em mudança de hábitos alimentares e também hábitos comportamentais, né? Visto que para emagrecer não é apenas mudar a alimentação e fazer atividade física, como muita gente acredita, né? Então nós trabalhamos 5 pilares aí para ajudar no emagrecimento sustentável, né? Aquele emagrecimento que a gente consegue levar para a vida toda. Legal! E olha, esse grupo, né, o Affinity, ele conta com quantos profissionais? Olha, nós temos nutricionista, educador físico, psicólogo, estrategista de emagrecimento, sessões de estética, é uma equipe multidisciplinar, tá? Então, esse acompanhamento ele é diário por um suporte, onde esses profissionais, eles acompanham esses pacientes todos os dias, tá? Eu digo que é um Big Brother mesmo. Então, 24 horas. 24 horas. Então, esses pacientes, eles estão postando ali todas as suas refeições, a Nutri já tá corrigindo, educador físico já tá passando exercício para você fazer no conforto da sua casa, se quiser fazer na lagoa, se quiser fazer em uma viagem, não tem desculpa para tá fazendo uma atividade. Bom, já tem mais uma pergunta aqui, então. 60 dias é o tempo mínimo para emagrecer 15 quilos. E se o paciente não conseguir nesse determinado tempo? No programa, nossos pacientes, eles conseguem emagrecer até 15 quilos em 60 dias, tá? Como nossas consultas são semanais, a gente está acompanhando muito de perto esses pacientes para ver quantos que eles estão perdendo por semana. Se acontece de não estar perdendo mais ou menos ali o que precisa, a gente tenta conversar, ver o que está acontecendo, ver se tem necessidade de solicitar alguns exames, assim, mas é muito difícil. Só se a pessoa realmente não quiser, né, não seguir corretamente o programa, tudo certinho. Certo, então olha, mais uma perguntinha. Você disse que esse programa, o Affinity, ele consiste em mudanças de hábito. E quais seriam esses hábitos? Hábitos alimentares, hábitos comportamentais. Então, eu falo que assim, o Affinity é uma escola. Então, a gente ensina nossos pacientes a suprir, né? Então, a estar bem alimentado, o que cada alimento vai fazer no seu organismo, quantidade de vitaminas, minerais. Nós trabalhamos muito o monitoramento também. Então, esse paciente, ele consegue se monitorar. Nós trabalhamos muito estar presente, então nossos pacientes, a gente ensina eles a nunca viver do passado nem do presente, né? Porque isso gera muita ansiedade e atrapalha bastante no processo de emagrecimento. Nós ensinamos também eles a recarregar, né? O que seria recarregar? Fazer coisas que você gosta diariamente, estar com pessoas que te fazem bem, estar sempre positivo, que isso é muito importante também. E nós trabalhamos muito o ativar, que a gente fala, que seria ativar. Fazer uma atividade física, não necessariamente academia. Fazer o que você gosta, pode ser uma dança, uma luta, uma volta na lagoa, enfim. Alguma coisa que te ative, né? Te deixa ali em constante movimento. Que legal! Alana, e para finalizar, você tinha comentado comigo a questão da sessão de estética. Faz parte do programa também? Isso, faz parte do programa, tá? Então, todos os nossos pacientes têm sessão de estética semanalmente, tá? Até o final do programa. E nós fazemos diversos protocolos, tá? De acordo com a necessidade do paciente. Protocolo para gordura localizada, para retenção de líquidos. Que legal, muito bacana. Bom, finalizamos aqui, mas antes, passa o seu Instagram, suas redes sociais pro pessoal, onde que a gente te encontra? Meu Instagram é alana.biava, lá tem um ícone que você pode clicar, cai direto no meu WhatsApp, eu mesmo que respondo. Que bacana! E vem conhecer, gente, que tem bastante conteúdo legal. Gente, igual nós estávamos falando, né, foco. Foco é a palavra, né, certa para você que está aí precisando, que geralmente emagrecimento não é só questão de estética, mas de saúde também. As pessoas precisam, pela saúde, emagrecer. Então procure a Alana, tá bom? Voltamos aos estúdios. Quer afinar? Sim. Afine-se! Dado o recado. Prestou atenção, né? Gostei. Beijo para a Alana, beijo para amiga Mari, beijo para amigo Israel. Obrigado. Beijo para amiga dona de casa. Foi embora. Você. Tchau. Valeu. Amanhã eu volto, hein? Falou. Tchau.
Gente, vem aí a quarta costelada beneficente do Hospital Auxiliadora. Um dia para reunir a família e amigos para saborear uma deliciosa costela de chão e acompanhamentos. Dia 14 de agosto, domingo, Dia dos Pais. Arena Mix, a partir das 11 horas, durante a programação do Motor Show. Toda a renda será revertida para o setor de hemodiálise. Vendas de convites em entrada principal do Hospital Auxiliadora pela Rua Paranaíba. O evento que já virou tradição em Três Lagoas e região. Informações 2105-3571. Então, se domingão você não está afim de colocar o seu pai na churrasqueira, já sabe, vai lá para a costelada, tá certo? Porque agora iremos saber quem é o nosso pré-sorteado. E olha, pois é. Sai a Tati, vem a Mari. Sai, é o nosso último pré-sorteio da semana. Ai, calma, mata do da semana. Eu imaginei que já ia acabar com tudo. Não, não, é da semana. Dá tempo ainda de vocês participarem, quem tá aí nos acompanhando. Ai, semana ai, que vem tem muitos mais. Porque amanhã serão R$ 1.200 que nós iremos sortear ao meio-dia em ponto. Quem que ganha, com Israel? Transmissão ao vivo na Cultura, na Band e aqui na TVC. Quem ganha? Primeiro é os nossos ouvintes. Isso, você. Você aí do outro lado, ouvinte, telespectador. Segundo, o cliente das lojas participantes. Então, se você comprou nas lojas participantes, escaneou o QR Code e fez o seu cadastro, você pode ganhar também R$ 500. E o melhor, o vendedor que atendeu você vai levar R$ 200. Todo mundo ganha. Bom demais, não é? Vamos lá, então? Vamos lá. Coloca Vamos aí, lá, diretor, o computador para processar. Mexe, mexe, mexe. A gente vai selecionar uma pessoa que vai estar no sorteio de amanhã. Quem é? Será ela? Ele, Alvimar Ferreira Bazé Júnior, Vila Nova. Que legal, que vizinho nosso, Alvimar. Então, já deu o primeiro passo. Amanhã, fique esperto. 50% já garantido, hein? Pois é, cruza os dedos. É, amanhã você pode ganhar R$ 500. Olha, vamos pedir para eles não esquecer de acompanhar um sorteio aqui na TVC. Quem sabe você falando eles ouvem. É, vamos lá então, ó, acompanhe. Meio-dia em ponto será o sorteio aqui pela TVC, ai, no TVC ai, agora. Ai. E também pela Cultura FM e Band FM. Então, se você estiver sintonizado em um desses canais, amanhã é meio-dia. Você vai sair de férias mesmo? Eu vou. Não sai não. Por favor. Eu vou, mas eu volto. Vem aí, RCN Sports. Até amanhã. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company, fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. Fecha mês Todimo. Confira as melhores ofertas. Porcelanato 82x82, esmaltado, polido e retificado.